direita. Vamos ter que fazer um pezinho, né? Esse é difícil, né? PPT, tem cabecinha do PPT. Pode ser na... 82. Vai ser amanhã à tarde. Na sexta. Ordinário. 8. Café, ordinário. Tá, você vai 2, viu? DPT 82, temos 10,7. Na verdade, temos 6,5, dobro 10,7. CA 9,6. 9,2. Quero que eu mostre para vocês, viu? Coloca 33 também. 33,2. Placenta, posterior ectônica, grau 2. Normal. Tá. Coraçãozinho.